Super Minas, com você junto a gente faz. Super Minas, com você junto a gente faz mais. Tá chegando o segundo prêmio. Nós estamos em Poços de Caldas. Aqui do meu lado, a dona Cleonice. Do lado dela, a neta Maitê. Por que que as duas estão juntinhas assim? Porque todo domingo elas ficam garradinhas aqui nesse sofá, acompanhando o Super Minas, ó, marcando número por número. Só que nesse domingo a senhora não tava? Não vi. Eu fiquei dormindo e deixei pra olhar depois que acabasse, pra conferir. Se a senhora estivesse assistindo na hora que saiu o segundo prêmio, dona Cleonice, a senhora ia ter dado um troço aqui? Dava sim. Eu desmaiado, não teria como que fazer nada, né? Na hora que eu vi meu nome, eu fiquei, gente, não é Giraminas? Foi melhor ainda. E o que que a senhora vai fazer com esse prêmio? 3 filhos, R$1.000 pra cada um. Presente, um agrado, né? Tem filho falando que vai pagar IPVA, né? Tem um que vai pagar IPVA. E tava querendo pagar, já vai pagar certo, vai pagar inteiro agora, né? Sentadinha no sofá, ela assiste junto com a neta. Sentadinha no sofá, ela compra o Super Minas. E você também pode, com essa facilidade, comprar aí através do aplicativo. Compra que chega a hora. A hora vem o prêmio. Uma hora o prêmio vem pra você, igual veio pra ela. Ela compra aqui no, dentro de casa, tranquilinha, através do aplicativo. E você também pode garantir o seu, ó, tá cheio de ponto de venda na cidade, tá cheio de vendedor andando por aí com os nossos coletes, muito fácil de identificar. Ela compra em casa, no conforto do sofá. E vai continuar comprando? Vou continuar, agora mais ainda. É isso aí. E você também pode ser o próximo contemplado do Super Minas. Então perde tempo não. Vem mudar de vida, ó.